E aí galera, vou postar pra vocês aqui um Cleo mod bacana, que é isso aí que vocês estão vendo vermelho na tela, ó, sangue na tela. Quando você é atingido por algum tiro, o sangue espirra na tela. Olha, repare que o sangue do Nico Bellic espirra na tela. Sangue espirrando na tela, muito louco. Coloquei essa versão aqui, mas tem várias versões, mas coloquei essa aqui que é a mais realística, assim, mais bacana, essa versão, que é bem mais compatível. Só que se vocês colocarem esse mod junto com aquele do radar da polícia, ele buga, então você tem que escolher ou o radar ou esse mod. O radar da polícia buga com muitos mods, então tá aí, ó. Sangue na tela, beleza, Dantan? Então, fui!